Olá, pessoal. Eu sou Marileide Alves. Tenho cabelos cacheados. Me encontro na minha casa, na sala da minha casa. Estou de óculos, com as hastes vermelhas, né? Sou produtora cultural, jornalista. Trabalho com. Também sou pesquisadora, autora de dois livros sobre a Nação Xambá: Nação Xambá do Terreiro aos Palcos, de 2006, e Povo Xambá Resiste. 80 anos da repressão aos terreiros em Pernambuco de 2018. Esse último, inclusive, foi indicado, né? Foi um dos finalistas do Prêmio Jabuti. Então, nós estamos aqui hoje para conversar um pouco sobre o dia seguinte, né? Um projeto do Centro Cultural São Paulo, nesta mesa intitulada Rota dos Tambores. Gostaria já de agradecer, né, o convite ao Centro Cultural São Paulo, agradecer também, né, o apoio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo e agradecer aos nossos convidados, Flávia Rios e Saloma Salomão. Então, vamos apresentar os nossos convidados antes, né? Flávia Rios é professora da UFF. Ela integra o Afro-SEBRAP e coordena o Negra Núcleo de Estudos Guerreiro Ramos, né? O curso de Ciências Sociais da UFF e o projeto Gestão Municipal da Igualdade Social e Políticas Inclusivas de Educação e Trabalho no município de Niterói. Ai, adoro Niterói. Amo a cidade. Ai, linda. Já fui com o Grupo Bongá. Pense num lugar maravilhoso. Me apaixonei, Flávia. Né? E Flávia também é coautora do livro Lélia Gonzalez, né, da Sumos, de 2010, e coorganizadora dos livros Negros nas Cidades Brasileiras. Olha aí, já faz a tua propaganda. Da Intermeios FAPESP, de 2018. E Por um Feminismo Afro-Latino-Americano, da Azahar, de 2020. Né? Então, com um currículo desse, imagino quanto que ela tem para contribuir hoje com esse nosso debate, né, com esse nosso evento. Que maravilha! E o nosso outro convidado de hoje, olha, gente, nossa senhora, é o Saloma Salomão. É um multiartista. Então, Saloma é compositor, é educador, ator, dramaturgo, autoformado e socialmente construído. Olha para isso, vê para aí, nossa. Dialogando de forma tensa com a produção artística e cultura hegemônica, criou uma obra que se estende dos dias atuais ao início dos anos 1980. Foram seis CDs gravados, aí tá a mesma quantidade de CDs do Bungá, hein, que nós gravamos. Seis CDs gravados, três DVDs, textos publicados em revistas e livros impressos e meios digitais. Ele também é doutorado em História pela PUC de São Paulo, olha para isso. Com estágio na Universidade de Lisboa, se projeta como intelectual, artista público no ensino superior e projetos continuados de formação educacional e artístico-cultural. Cria e difunde pesquisa e música para teatro, dança e cinema por meio de inúmeras parcerias. Quero depois uma parceria com você, viu? É sério. Seus trabalhos mais recentes, a peça musical Agosto na Cidade Murada, é de 2018, e a trilha sonora do filme Todos Mortos, de Caetano Gotardo e Marco Dutra, que foi selecionado para o Festival de Cinema de Berlim e premiado no Festival de Cinema de Gramado em 2020. Nossa Senhora, olha, você já é meu parceiro, viu? E também participações dos documentários Dentro da Minha Pele, de Ventura e Gomes, e Deixe que Digam, sobre Jair Rodrigues, de Rubens Reward. Ô, homem, eu preciso de você aqui em Pernambuco. Tá certo? Então, gente, vamos Muito começar o nosso obrigado. bate-papo. Nossa, eu estou super feliz de estar com vocês aqui, né? De participar desse evento, dessa ação, né? A gente costuma dizer aqui. E o Centro Cultural, a gente não realiza evento, a gente realiza ação, né? E essa é uma ação, e uma ação super importante, né? Para a gente falar de um tema que permeia a nossa vida desde o período da escravatura, né? Então,
A abolição existiu, não existiu, a gente teve liberdade, não teve, o dia seguinte, como é? Para mim, o dia seguinte a gente continua vivendo hoje, né? A gente continua vivendo a intolerância religiosa, a gente continua vendo o quanto o nosso povo continua escravizado, uma forma de escravidão diferente, mas continua, a gente continua sofrendo as mesmas mazelas do período em que nossos ancestrais, nossos antepassados chegaram aqui na condição de escravo, né? Então, para mim, o dia seguinte é hoje. Imagine o quanto que a gente vai debater o tema hoje com essas duas feras aqui, Nossa Senhora, né? O quanto que a gente tem para contribuir com essa ação, com esse debate. Então, eu queria convidar a Flávia, né, para ela começar a falar um pouquinho. Depois a gente abre para um diálogo, mas vamos começar com a Flávia. Ontem foi o Dia das Mães, né? Sim, Então, né? Então, vamos começar com a Flávia, mulher, vamos, né? Depois a gente passa para você, viu, Saloma, Salomão? obrigada, Maria. Obrigado. Obrigada, Salomão. Obrigada a toda a equipe, né, que está aqui nos apoiando nesse dia, nessa conversa tão bacana, tão importante, tão necessária. Eu quero dar um salve, na verdade, para o Centro Cultural também, que eu tenho um carinho muito especial pelo Centro Cultural São Paulo, porque quando eu estava, era uma pré-vestibular, uma estudante pré-vestibular, o Centro Cultural era a minha referência. Então, sem aquela biblioteca, sem aqueles espaços, sem a cultura, tudo, a música, o teatro, nossa, foi tão fundamental para mim, não só na minha trajetória como estudante, depois na Universidade de São Paulo, mas antes de chegar na universidade. Então, hoje o 14, né, o dia seguinte, uma falsa abolição, uma segunda abolição, o tema da liberdade. Eu vou contar para vocês um pouco como esse tema apareceu nas minhas pesquisas, porque eu estudei os movimentos negros, organizações negras, ativistas, lideranças, militantes, de várias partes do Brasil. E esse tema apareceu com muita recorrência nos jornais que eu li da virada do século XIX para o XX, dos materiais que eu li ao longo do século XX. Aí eu vou contar um pouquinho como ele aparece, né? Primeiramente, esse tema do 14 e do dia seguinte apareceu num trabalho que eu realizei, que foi uma etnografia na cidade de São Paulo, na marcha noturna que acontece em São Paulo desde os anos 90, em que o tema da falsa abolição do dia seguinte era central. Era tão central que a marcha nem acontecia no 13 de maio, mas acontecia no 12, justamente antes da abolição acontecer, ou seja, do ponto de vista histórico, a ideia era provocar uma questão na mentalidade das pessoas que viam, aquelas pessoas circulando na cidade à noite, numa marcha organizada, com tambores, isso é uma coisa muito importante, com música, um movimento multirreligioso que envolvia candomblé, umbanda, cristianismo com as igrejas católicas, as pastorais, envolvia também os movimentos, o MNU, vários movimentos negros da cidade. Então, ali aparecia a questão de maneira muito forte, que era a ideia de encenar a história a partir de uma mobilização política questionando o genocídio da população negra, questionando a violência, a situação de vulnerabilidade, a situação das crianças, chamando a atenção das nossas lembranças de grandes figuras e lideranças, como, por exemplo, Luiz Gamas, abolicionistas importantes, né? Agora a gente acabou de descobrir documentos da atuação do Luiz Gama como um advogado da igualdade racial, né, lutando pela emancipação das pessoas escravizadas. Então, essas imagens dos abolicionistas eram apresentadas nessa marcha, assim como ao som de canções, de tambores, de memorizações sobre as lutas negras, né? Então, esse é um ponto muito importante que eu queria destacar desses eventos que eu participei como pesquisadora, coletando informações sobre essas marchas. E essas marchas me levaram a refletir sobre outras mobilizações que aconteciam na cidade de São Paulo, passeatas,
eventos ecumênicos ou não, que diziam respeito aos abolicionistas na cidade, né? Eu fui descobrindo que desde o século XIX, pessoas negras se reuniam em memória a abolicionistas, iam aos túmulos de grandes figuras importantes pela liberdade, que lutaram por uma verdadeira liberdade que não aconteceu de fato com 13 de maio. Né, líderes que lutaram por uma reforma, distribuição de terras para as populações negras, né, saídas da escravidão, precisavam de apoio institucional do Estado, precisavam de terras, de investimentos, né, o que não ocorreu na prática, porque foi uma abolição, de elite, né, uma abolição que foi marcada por uma monarquia decadente, né? Então, esse é um ponto muito importante. Por que que os abolicionistas são tão relevantes quando nós falamos do 14 de maio, justamente porque eles lutaram por uma abolição verdadeira, né, que não se concretizou com a monarquia, que acabou marcando uma abolição que envolvia simplesmente um ato, né, de liberdade que não garantia cidadania, que não garantia direitos, que não garantia inclusão da população, muito ao contrário, né? Eu também tenho uma coisa importante que ao longo dessas pesquisas que eu fiz, eu gostaria de compartilhar com vocês, que foi uma reflexão que o Brasil todo fez 100 anos depois do 13 de maio de 1888, que foi a discussão sobre o 14 de maio de 1988, 100 anos depois, né? Nós tivemos muitas produções, foi naquela época que a Fundação Palmares, que hoje, né, está super ameaçada, super vilipendiada, na verdade, em termos das suas origens, mas quando ela foi criada, também foi um contexto em que o Brasil todo tematizou a questão do 14, do dia seguinte, né? Então, por exemplo, as pastorais reivindicaram a ideia de ouvir o clamor desse povo negro, né? Esses 100 anos se passaram e a população negra ainda se encontra numa situação de muita vulnerabilidade, de muita violência e de um racismo que se mantém no estigma, no preconceito, na desigualdade, na segregação, né? E há uma questão interessante que é não só os protestos, as mobilizações, mas também tem várias formas, né, de expressar isso, dessa crítica, né? Eu vou chamar a atenção aqui para um poema do Oswaldo de Camargo, que é um grande intelectual paulista, né? É um intelectual com uma produção incrível e que fez um poema naquela ocasião, nas proximidades do centenário da abolição, questionando o maio, né? E, afinal de contas, ele faz um poema chamado Em Maio, né? E ele fala, faz, ele começa o poema dele dizendo assim: já não há mais razão para chamar as lembranças e mostrá-las ao povo em maio. Em maio sopram ventos desatados por mãos de mando, turvam o sentido do que sonhamos. Em maio, uma tal senhora liberdade se alvoroça e desce às praças das bocas entreabertas e começa. Outrora nas senzalas os senhores, mas a liberdade que desce à praça nos meados de maio, pedindo rumores, é uma senhora esquálida, seca, desvalida e nada sabe de nossa vida. E segue então Oswaldo de Camargo fazendo uma crítica muito forte, que é uma crítica que tem sido feita no Brasil desde da abolição, que na verdade era uma crítica já que vinha sendo realizada antes da abolição, antevendo, né, muitos intelectuais, ativistas, artistas negros e o povo negro antevendo que seria mesmo uma liberdade sem uma proteção social, né? E nesse centenário que eu estudei durante muito tempo, eu também fui coletando informações, dados de outros lugares, não só de São Paulo, do Rio de Janeiro. Essa autora que eu pesquisei, a Lélia Gonzalez, participou de várias marchas, várias mobilizações, questionando, né, a questão do 14 de maio, a situação da população brasileira, mas também o Bloco Afro Acomabu, que é um bloco de São Luís, do Maranhão, no Nordeste brasileiro,
também produziu uma marcha, uma mobilização muito importante, inclusive é uma marcha que foi proibida pelo Estado, que impediu a saída deles, mas o Tadeu de Albatalá, que é um compositor maranhense, uma figura muito importante no bloco Afro-Comabu, ele produziu uma canção e, de fato, eles conseguiram colocar às ruas esse debate, que foi muito interessante, em São Luís, né? E tem esse registro que eu gostaria também de compartilhar com vocês para problematizar o modo como, no Brasil, de diferentes lugares, diferentes maneiras, na poesia, nas ruas e também nos blocos, essa questão do 14, do 13, né? Esteve presente, né? E aí diz lá o nosso Tadeu de Albatalá, né? 13 de maio a nação Nagô, não faz festa não, não faz festa não, em protesto ao dia que diz que o libertou e marginalizou, jogou na outra escravidão. Eu não vou festejar Redentora, que a história diz por aí, Redentora para mim foi Luísa Maim, Pedro Ivo, Negro Cosme, o Grande Zumbi, recusa a nação Nagô, falso herói que a história quer dar. Então, toda essa problemática do 13 de maio e o dia seguinte, né, foi muito, muito marcante na nossa reflexão. E aí eu queria acabar a minha fala desse primeiro bloco aqui chamando a atenção também de um filme muito importante para mostrar a diversidade dessa questão, né, que envolveu o 14 de maio, que foi um filme do Zosimo Bubu, né? O Zosimo, um grande artista, um ator, um cineasta, uma figura que atravessou todo o cinema brasileiro, né, da diferentes trajetórias do cinema brasileiro, como um grande intérprete também da questão racial, mas também do próprio Brasil. E nesse filme Abolição, que é um filme em que Zosimo é o diretor, ele problematiza também a situação do 14 de maio, do dia seguinte, mostrando a situação de um discurso oficial, né, de princesa, de liberdade, de 13 de maio, apresentando o 14, as crianças, a situação de violência, né, um discurso contra a democracia racial, que foi o discurso que foi se estabelecendo no Brasil no 14 de maio. Uma ideia de que, olha, nós estamos numa sociedade fraterna, igualitária, enfim, mas que todos esses essa mobilização brasileira, né, de militantes negros, de organizações negras, de irmandades negras, né, e das culturas, das diferentes expressões culturais, artísticas brasileiras, disseram o contrário, né? Nós não temos essa liberdade, a liberdade que nós lutamos não é essa do 13 de maio, né? E o dia 14, a nossa desesperança persiste até hoje, no século XXI, justamente porque não foi uma liberdade completa, né? Então, esse é um ponto muito importante. Tem havido uma renovação da nossa produção historiográfica, né? Mostrando o quanto que a população negra, não só ali no imediato 14 de maio, mas como até hoje a gente vem vivendo esse enfrentamento, né, de uma liberdade completa, plena, né? Eu vou encerrar por aqui, querendo já dialogar com meu queridíssimo Salomão, para numa segunda a gente, segundo turno, a gente começa a discutir um pouco mais sobre esses assuntos. Muito obrigada. Obrigada, Flávia. Que linda fala da Flávia, né? E a experiência, o quanto que foi importante para ela viver tudo isso, né? E o quanto tudo isso foi transformador na sua vida, acredito, Flávia, né? Contribuiu tanto para a sua formação pessoal e profissional, né? Então, agora a gente vai ouvir o nosso querido amigo, né, Saloma Salomão, com a sua experiência também, e vai falar para a gente sobre o dia seguinte. Salomão, seu microfone está desligado. Eu desliguei.
Boa tarde, muito obrigado, Marileide, obrigado, Flávia Rios, obrigado, Centro Cultural São Paulo, obrigado, meu mano Euler. É importantíssimo para mim essa oportunidade de estar aqui no Centro Cultural São Paulo. Centro Cultural São Paulo, que para mim é um ícone, né, da nossa luta cultural em São Paulo, um espaço. Um espaço que agrega e, ao mesmo tempo, em algumas circunstâncias, até distancia. Mas é importantíssimo para a cidade. Dentro de uma política cultural democrática, seria mais um espaço para receber aporte financeiro. Mas, dependendo da gestão, o recurso vai para o Teatro Municipal, vai para o Centro Cultural, vai para a Biblioteca Mário de Andrade, mas não chega na biblioteca do Jardim Suzana, por exemplo, que é a única biblioteca infantil na Azul, do lado de lá do Rio. E lá também tem um outro espaço, que é a Casa de Cultura do Grajaú. De qualquer forma, a política pública de educação, política pública de cultura é sempre precária, né? Sempre ruim, é sempre mais ou menos. A gente uma hora pressiona mais, outra hora pressiona menos. A gestão da cidade uma hora entende, dependendo de quem é o secretário, e a outra hora manda banana para nós. E banana para preto sabe como é, né? Sempre um signo terrível, né? Sempre um insulto. Eu pensei em conversar aqui com vocês, falar a partir de três tempos. Um tempo que seria o tempo da escravidão, que não foi um tempo longo, foi um tempo longuíssimo. Foi um tempo duradouro, de 400 anos, que durou desde o começo da invasão colonial portuguesa até praticamente o fim do século XIX. Então, a gente pode pensar essa nossa conversa aqui a partir desse tempo longo, que em tese teria terminado em 13 de maio de 1888. Um outro tempo, que seria 1988, que é o ano da Constituição brasileira que nos rege até hoje, e um terceiro tempo seria 1995. São três tempos de uma percepção negra sobre uma mesma sociedade, uma sociedade colonial. Certa ocasião, conversando com a minha sogra, que é uma mulher branca, com formação racista, ela me disse: "Ah, eu fui lá buscar fulano de tal que é 13". Eu falei: "Mas 13? Quem é 13?". "Ah, um cara que estava lá na rua e a gente foi buscá-lo porque ele precisava ser medicado, porque ele estava machucado, tinha sido atropelado, mas não queria ir para o hospital. E tivemos que dar nele um sossega-leão". Mas eu fiquei intrigado com esse 13, que seria o 13? E voltei a perguntar para ela. E a conclusão que eu cheguei é que 13 seria uma gíria, não sei se uma gíria local, ou uma gíria estadual, ou uma gíria nacional, para se referir à pessoa que tinha problemas mentais. Minha sogra foi funcionária da saúde pública durante toda a sua vida e se aposentou nos anos 2000, começo dos anos 2000, depois de ter trabalhado por 40 anos na saúde pública municipal. Eu fiquei pensando: será que essa gíria ela denotava uma relação entre o número 13 e o 13 de maio? E mais adiante, consultando documentos alusivos à promulgação da lei de abolição da escravatura no Brasil, eu observei charges
que categorizava pessoas negras que estavam fazendo festas, ou batucando, ou fazendo roda de capoeira ou de samba, de 13 de maio, os 13. Ligando o termo 13 aplicado pela minha sogra ao 13 aplicado por intelectuais, comunicadores brasileiros do século XIX, eu fiquei com a impressão de que um ressentimento da elite branca, proprietária de escravos, ou mesmo de uma elite que não era proprietária de escravos, levou à criação de novos estereótipos sobre aqueles que já eram vistos de forma profundamente negativa, embora tenham sido esses mesmos que sustentaram a economia e a vida dinâmica das aldeias, dos engenhos, das grandes fazendas, dos vilarejos e das capitais litorâneas. De São Luís do Maranhão até Porto Alegre. Em todos esses espaços da dominação colonial e depois da dominação das elites agroexportadoras brasileiras, em todos esses espaços, quem produziu a riqueza durante os 400 anos em que perdurou o escravismo foram as pessoas da pele escura, do cabelo crespo, pessoas trazidas à força de um outro lugar, de um outro continente, pessoas trazidas da costa Índica, da região onde hoje é Moçambique, Zimbábue, pessoas trazidas da costa Atlântica, onde hoje é Angola, Congo, onde hoje é a Nigéria, o Benin, o Mali, até a altura do Marrocos. Pessoas da pele escura, pertencentes a vários ramos dos grupos humanos, em civilizações complexas, sociedades estatais organizadas com economias estruturadas, cidades fortificadas, grandes cidades, às vezes cidades maiores do que as cidades europeias da Península Ibérica, por exemplo, de onde vieram os conquistadores. Mas nós, no nosso sistema escolar, somos apartados desse tipo de conhecimento. E foi somente em 2003 que um presidente da República admitiu que a escola brasileira é uma escola de orientação etnocêntrica, eurocêntrica, para não dizer racista, e acatou um parecer feito por intelectuais engajados, democráticos, que definia a importância da introdução de conteúdos relacionados à África, aos descendentes de africanos enviados para o mundo, para a diáspora, e relacionadas a participação econômica, política, social, cultural, estética, filosófica dos descendentes de africanos na formação da sociedade brasileira.
O que eu gostaria de formular com vocês é que, se observarmos esses três tempos, 1900, 1888, 1988, 1995, e acrescentarmos uma quarta temporalidade, que é 2003, nós entender que houve uma mudança substancial no interior da sociedade brasileira entre 1888, 1888 e 2020. Até 1888, na mentalidade dominante na sociedade brasileira, pessoas com meu tom de pele, eu esqueci de fazer minha descrição, eram consideradas inumanas. Eram considerados máquinas, bichos, semoventes, seres capazes de se mover, mas incapazes de serem completamente humanos. Eu vou fazer minha descrição. Eu sou um homem preto, de olhos castanhos, de barba rala e já acinzentada pela idade. Meu cabelo também é cinza, entre o preto e o branco, ele é cinza. E eu estou de blusa preta. E atrás de mim tem uma série de livros. Aqueles livros lá, vermelho e pretos, ao fundo, do meu lado esquerdo, são de Elikian Bokolo. E acima nós temos um exemplar do dicionário Banto, de um grande intelectual brasileiro, fluminense, carioca, Ney Lopes. Nessa biblioteca tem, que não é uma biblioteca como do Centro Cultural São Paulo, ela é bem modesta, tem livros imprescindíveis para minha formação, que foram imprescindíveis para minha formação. Muitos deles não têm nas bibliotecas públicas brasileiras, são livros de autores e autoras negras como a Flávia Rios. Eles foram e têm sido fundamentais para a minha formação. Dito isso, eu volto para as minhas três datas, às quais eu acrescentei a última data, que seria o ano de 2003, quando o presidente Lula instituiu o ensino de história africana e afro-brasileira para o ensino público e para o ensino privado no Brasil. Então, o que eu gostaria de dizer é: houve muita mudança entre 1888 e 2020. Nós, descendentes de africanos, mudamos muito. Nós nunca fomos passivos. Mas o status retificado com a Lei Áurea foi aproveitado por nós, primeiro em favor de recuperar parte da nossa humanidade que havia sido suprimida com o tráfico negreiro e com a pedagogia da violência utilizada durante a escravidão para nos manter em estado de medo constante e terror. Paul Gilroy denomina terror racial. Ainda assim,
continuamos a enfrentar enormes barreiras para constituirmos nossas famílias, para obter salário digno, mas principalmente fomos ainda impedidos e somos até hoje de ter acesso a um equipamento que é fundamental para a integração social, que é a casa, a terra. No mesmo ano de publicação da Lei Áurea, foi decretado também um novo regime político, a República. Mas uma das primeiras medidas que a elite republicana fez foi impedir aqueles que não eram portadores da tecnologia da leitura e da escrita de participação na vida política. E esse impedimento, ele perdura até hoje. Automaticamente, esse impedimento tirou da vida política ou da participação ativa a maior parte dos descendentes de africanos. E as elites brancas, ao longo do século XX, não fizeram outra coisa senão criar novos impedimentos, novas barreiras reais e simbólicas para que nós nos integrássemos de forma plena na sociedade brasileira, como pessoas, como indivíduos, e como coletividades. E, de outro lado, desde a década de 20 até os dias atuais, há mais de 100 anos, nós, através de nossas lideranças políticas, intelectuais, temos feito outra coisa que não seja apartar essas barreiras. Nós apartamos essas barreiras através da disseminação de contra-ideologias ou de ideologias antirracistas. Nós apartamos essas barreiras através de várias formas de sociabilidade, com música, com dança, com literatura, com teatro, com religiosidade. Nós apartamos e suspendemos temporariamente essas barreiras quando nos integramos nas organizações políticas, ainda que dominadas pelas elites brancas. E nós participamos atualmente, como ativismo negro, das redes sociais. E esse meio tem sido muito importante para criar canais de comunicação interpessoais e intergrupais, produzindo deslocamentos, fugas tanto dos preconceitos, dos racismos, dos estereótipos, dos estigmas, como fugas no sentido de construção de novas modalidades de pensamento e ação social e política. O ativismo negro contemporâneo, ele é policêntrico, ele não tem mais sede, ele é polietário, e ele tem pluralidade no que diz respeito a gênero. Essas inovações constantes
fazem com que os nossos inimigos também se potencializem. E quando eles não podem fazê-lo, eles recrudescem, se tornam mais violentos. Eles têm que justificar a dizimação de 30 pessoas do sexo masculino numa única comunidade, num único dia. Muito grato. O resto da conversa fica para o momento posterior. A Flávia falou que precisava me intervir quando eu respirasse. Não, não, eu vou parar de falar para que a Marleide retome o controle da nossa live. Você foi ótimo, Salomão. Não precisou respirar, tá vendo? E eu estava aqui a ouvir Falei tudo de Salomão. uma vez, né, Marleide? Foi Marileide. ótimo, foi ótimo. Então, eu estava ouvindo aqui o Salomão e pensando nas minhas próprias experiências e nas experiências do Bongá na comunidade Xambá. E em escolas, né? Quando ele fala da lei, né, 10.639, né, que apesar dos avanços da lei, a gente, pelo menos aqui em Pernambuco, eu não sei como é em São Paulo ou como é no Rio de Janeiro, acho que vocês poderiam me dizer, mais adiante um pouquinho, mas aqui em Pernambuco a gente não conseguiu realmente implantá-la, né? A gente teve problemas, inclusive o Pongá foi. Participou de um projeto de uma professora parceira nossa, uma professora negra, né, Fabiana Maria, nos convidou para fazer um projeto numa escola aqui no Alto, próximo a Xambá. E que já na verdade, é uma lutadora, é uma professora, né, que resiste mesmo, que tenta colocar o ensino no seu plano de aula. E aí, a gente não conseguiu concluir o projeto porque a escola era recheada de professores e diretores evangélicos fundamentalistas e que não permitiram que a gente terminasse porque dizia que era música de macumba, projeto de macumba e tal, e não sei o quê. Então, veja a nossa dificuldade de implantar aqui uma lei, né, que já vai quase para 20 anos. Né? 2023 vai completar 20 anos da lei, e a gente aqui em Pernambuco ainda não conseguiu. Então, veja as nossas dificuldades aqui. Quem faz esse papel muito aqui são os movimentos sociais, são os centros culturais, né? As comunidades que têm trabalho de base com as crianças, com os adolescentes. Então, veja o quanto que nós temos dificuldade em ensinar, em contar a nossa verdadeira história. Continuam contando aí que nós somos descendentes de escravos, né? Esquecem que nós somos descendentes de negros que foram escravizados, negros e negras, vieram para aqui, reis, rainhas, princesas, né, e príncipes, e querem esconder de nós a nossa verdadeira história. Então, veja que apesar dos avanços, a gente sofre muito por não poder implantar aqui, né, nas escolas, por conta do fundamentalismo, que é muito intenso, né, que ganhou escolas públicas. Eu estou falando de escolas públicas, não estou falando de escolas particulares, eu estou falando de escolas públicas. E isso, o quanto que a gente atrasa ainda mais a formação do nosso povo, né? Que a maioria do nosso povo estuda em escola pública, né? Então, imagine o quanto que a gente sofre aqui. É só um pontinho que eu queria registrar, só para dizer para vocês da nossa dificuldade aqui em Pernambuco, né? Mas tem muita coisa que o Salomão falou e que é muito importante que a gente vamos conversar agora, Flavinha, com a palavra você. Marileide, eu dialogando aqui com você, com o Saloma, eu trabalhei com o Saloma um tempo, foi um tempo muito importante para nós. De formação, talvez o Saloma conte também como foi esse processo em São Paulo, num período, né? Não quer dizer que ele permaneça, mas é importante mostrar as experiências bem-sucedidas. Infelizmente, essa lei
10.639, e depois virou a lei 11.645, incluindo as culturas indígenas, né, que também vivem a mesma experiência de exclusão dos currículos, ou com uma representação muito pequenininha, pontual, folclorizada no currículo, né? Então, nós vivemos em São Paulo um projeto muito bonito, de um período, infelizmente, não seguiu, né, como uma política de Estado, que independentemente do governo, ela se mantém. Então, eu queria dizer que aqui, no caso de Niterói, nós estamos muito engajados com uma efetiva aplicação dessa legislação nas escolas, para todas as escolas. E isso é um direito, isso é uma coisa muito importante. Independentemente de que tipo de religião eu tenho na minha casa, porque nós temos a liberdade de ter as nossas religiões, todo mundo tem a liberdade de ter a sua religião, protestante, católico, bandista, sem religião, né, espírita, budista, não importa. Independente de qualquer religião que nós temos, uma lei, ela precisa ser seguida. Essa legislação é um direito dos estudantes. Os estudantes brancos e negros, orientais, indígenas, de todas as origens que vivem no Brasil, eles têm direito a conhecerem as histórias da África, dos países africanos, anterior ao período da escravidão, durante a escravidão, posterior à escravidão, África contemporânea, as culturas contemporâneas, as produções contemporâneas, e também tem direito à história dos afrodescendentes nas Américas, no Brasil em particular, né? As nossas culturas, o 14 de maio, pós-abolição, a experiência da escravidão, mas também não só, né, a experiência das populações, das lutas, dos quilombos modernos, os quilombos das legislações, né, sobre a nossa história, da nossa cultura, sobre também os feminismos negros, sobre as nossas intelectuais negras, sobre o que nós produzimos, sobre os nossos livros, né, sobre o que pensamos, sobre as nossas nossos mestres. Então, isso é um direito, ninguém pode tirar isso das crianças, nem das escolas, fé nenhuma pode tirar isso, não é? Então, eu acho que é muito importante pensar sempre nesse aspecto de ser uma lei federal, que, como Saloma chamou muito bem a atenção, é para todas as escolas, não é só para escolas públicas, não é só para escolas em que tem pessoas negras, é para todas as escolas. E é muito fundamental isso para esse tema que nós estamos discutindo hoje, o 14 de maio, o dia seguinte, né, contar essas histórias, porque o Brasil não pode viver uma história uma história única, né, uma história do mito das três raças, dos grupos que se encontram harmoniosamente, que isso não é verdade, é mentira, né? Então, essa legislação, ela vem para corrigir, para informar as verdadeiras histórias, as histórias diversas dos povos que conformam a nossa nação. Então, é muito triste, e isso merece, inclusive, intervenção do Ministério Público, denúncias, né, para gerar efetiva formação dos docentes. Eles precisam ser formados para que eles possam chegar em sala de aula e darem uma formação qualificada, porque essa legislação pressupõe, né, que os profissionais, eles serão formados, qualificados por especialistas, né, que dominam esses temas todos que a lei abrange, né? Também tem que ter material didático, né, tem que ter material paradidático, tem que ter aquilo que o Saloma chamou a atenção, uma biblioteca, né, que tenha os autores, que tenha os personagens, que tenha as histórias, que tenha as culturas negras, né, que envolve religião também, mas não é só, né, é uma diversidade muito grande, é um conhecimento, é um saber antes de qualquer coisa. Então, esse tipo de resistência, né, com base religiosa, é uma ilegalidade. Pessoas que fazem isso, elas estão em condições ilegais, porque a nossa fé não pode se confundir com a nossa profissão. Imagine se uma pessoa médica resolve não atender uma pessoa que tem uma outra religião. Imagine se eu, professora, deixe de atender, a trabalhar com os alunos por conta da sua religião, né? Seria um mundo horrível.
e anticonstitucional, né? Então, nós estamos aqui para respeitar a nossa legislação, o nosso Brasil, e a lei é uma lei federal, né? E ela tem que ser respeitada assim nas escolas. Inclusive, para a gente transformar esse dia seguinte num dia mais ainda crítico, um dia mais que envolve uma reflexão complexa de conteúdos, de informações sobre as histórias negras, afrodescendentes e africanas. Saloma, com você a palavra. Passa a bola. Obrigado, meu bem. É isso aí. Eu estou pegando aqui meus livrinhos. Tem tanta coisa legal produzida, né, ao longo desse tempo. Tantos livros, tantos manuais para o ensino básico, para o ensino superior. Uma produção realmente maravilhosa, é como se tivessem tirado a tampa de um lugar que estava em ebulição. Mas é óbvio, olha, nos anos 2000 ainda, um jornalista chamado Demétrio Magnoli, um antropólogo, ele é meio jornalista, meio, ele era professor do ensino médio, ele escreveu livros de geografia de ensino médio, um geógrafo da USP chamado Demétrio Magnoli, agora ele é repórter da Globo. Um amigo dele chamado Ali Kamel, que também é jornalista. Cada um escreveu um livro, e um terceiro, um antropólogo muito importante, aí da sua universidade, eu acho, Flávia, chamado Peter Fry, não tenho certeza que se ele era daí ou se ele era da UFRJ. Escreveram três livros incitando a classe média branca contra o ativismo negro. Isso por conta das políticas públicas de combate ao racismo que foram sendo implementadas, tanto no meio público quanto no meio privado. Então, empresas internacionais, Bank Boston, por exemplo, adotou políticas de combate ao racismo incitado pelo ativismo negro. Isso é uma coisa muito importante. Então, o que eu quero dizer é: a lei 10.639, 11.645, elas foram publicadas mediante a uma ação do movimento Alô? indígena e dos movimentos negros. É óbvio que haveria reação. E essa reação veio. Mas aí seria muito complicado para mim para dizer que, ó, num certo momento, o próprio Partido dos Trabalhadores esteve associado a grupos evangélicos para chegar ao poder. Porque quem, por exemplo, dá concessão de rádio, TV, para grupos religiosos é o governo federal. É a presidência da República, em última instância, quem autoriza o funcionamento de novos canais de televisão e de rádio. Os grupos neopentecostais se apossaram de rádios e televisão para conseguir mais fiéis, obter mais força política, porque eles têm grande representação no governo através das assembleias estaduais, das câmaras municipais e do Congresso. Parte dessa ingerência de professores neopentecostais na escola é feita com a garantia de que eles não serão punidos, eles serão protegidos pelos seus vereadores, pelos seus deputados estaduais, deputados e deputadas estaduais neopentecostais, que fazem proselitismo usando dinheiro público, pelos seus senadores. Então, a reação dos grupos neopentecostais foi desmedida.
E de certa forma, nós não estávamos preparados para um sentimento tão agudo de revanchismo, de retaliação, de recusa. E, ao mesmo tempo, eles foram se articulando politicamente no interior das escolas e fazendo o contraponto daqueles professores e daquelas professoras com compreensão mais arejada, mais democrática. Muitos não eram professores negros e ativistas, muitos professoras brancas. Professores e professoras brancas que entenderam que era importante a entrada de conteúdos de indianidade brasileira, ou dos povos originários, e de conteúdos da diáspora. Mas o rechaço dos neopentecostais de cabeça fechada, porque nem todos os neopentecostais são racistas. Nem todos os neopentecostais são proselitistas. Ou seja, nem todos transformam a escola numa extensão da sua igreja. Mas muitos o fazem. E o têm feito de uma forma relativamente eficaz, à revelia das leis. Porque a lei republicana da Constituinte de 88 define a escola como um espaço democrático e laico, leigo, não religioso. E, a bem da verdade, é importante dizer que a religião é um patrimônio fundamental da humanidade. O pensamento filosófico-religioso, não o pensamento filosófico-religioso de origem cristã. O pensamento filosófico-religioso de todos os povos, dos povos do Extremo Oriente, dos povos do Médio Oriente, dos povos da África, dos povos da Europa, ele é fundamental, porque o pensamento religioso significou uma espécie de uma revolução da compreensão do mundo. A abstração. Ou seja, elaborar uma compreensão do cosmos, do universo, do seu funcionamento, dos comportamentos humanos, criar divindades ou formular a hipótese da existência de seres incriados é fundamental, foi fundamental e é fundamental até hoje. As sociedades que não têm filosofias religiosas são realmente sociedades vazias. O que não se confunde com sociedades onde há um pacto entre as forças das instituições religiosas e as forças da economia e as forças da política. Esse é um problema. Aí é um problema. Aí é o termo que vocês usaram, que é o fundamentalismo, é o pensamento único, autoritário. A minha fé é boa, o meu Deus é bom e o seu é o do mal. Então você não é aquele que pertence a outra orientação religiosa, você é meu inimigo. E sendo meu inimigo, você precisa ser destruído, morto, dizimado. Essa é a questão, é o ponto que nós estamos chegando, se esse governo que está no poder prosperar. Nós precisamos lutar com todas as nossas forças contra isso. Contra esse neopentecostalismo autoritário, racista, proselitista que vai para dentro da escola e das instituições. E contra esse modelo de pensamento autoritário e violento. Muito grato. Pois é, Salomão, é bem complicado aqui em Pernambuco, é bem assim mesmo.
A gente tem realmente lutado, procurado resistir, né? Porque o nosso dia a dia é isso mesmo, é luta, é resistência. É, quando você fala na religião, a gente tem muitos problemas aqui, principalmente por sermos de candomblé. Então, o povo Xambá, por exemplo, na comunidade Xambá, sofre isso diariamente. Quando o governo do estado resolveu construir o terminal integrado de passageiros dentro da comunidade, e a gente lutava porque a gente não queria, quando eu digo a gente, Guitinho e eu, na nossa luta meio que quase que individual dele, né? E eu ajudando, a gente não queria o centro, a gente não queria o terminal, a gente queria o centro cultural. E quando se constrói o terminal, a população dali, que faz parte do terreiro, não conseguia entrar nos ônibus dia de sexta-feira de branco, não conseguia transitar no terminal com as guias, porque todos os dias eram achincalhados, inclusive por funcionários das empresas de ônibus. Então, veja como se alastra aqui em Pernambuco, né, o fundamentalismo, as igrejas neopentecostais, não é só nas escolas, mas também em comunidades, principalmente periféricas. Então, veja a nossa luta aqui, como é grande. Recife, Pernambuco, tem uma coisa muito, muito, sabe, complicada, que é provincianismo. Recife é uma cidade muito provinciana, sabe? Aqui o coronelismo ainda é muito grande, né? Então, na hora das pessoas votarem, ainda prevalece muito esse voto de cabresto. As pessoas ainda não estão corretamente instruídas, vamos dizer assim. Na verdade, a gente sofre muito com a nossa educação precária aqui no estado, né? E isso acaba nos prejudicando no parlamento. A gente não tem representatividade no parlamento. Os nossos parlamentares negros são evangélicos, entende? Aqui. Então, imagine o quanto que a gente sofre aqui para que a gente consiga implantar nas escolas, cobrar do governo. Uma andorinha só não consegue fazer verão, né? Então imagine, a gente o tempo todo reclama, a gente busca, né, soluções. A solução, por exemplo, que a gente encontrou na comunidade foi a gente mesmo implantar o ensino da África no nosso centro cultural, né? Elevar as informações para as crianças, para os adolescentes da comunidade e do nosso entorno, da nossa verdadeira história, porque as escolas não estão fazendo esse papel. Entende? Então é muito difícil, né? A Constituição de 1988, ela estabelece um Estado laico, mas nós já vimos sofrendo desde a Constituição do Império, né? Que não reconhecia a nossa religião como religião. Na verdade, até hoje, o candomblé não é reconhecido como religião. A Constituição, embora fale de um Estado laico, as pessoas não reconhecem, as pessoas não respeitam. Ninguém diz assim, a religião do candomblé. As pessoas só falam a macumba, o candomblé. Então, imagine o quanto que o nosso povo sofre. O dia seguinte dos dias seguintes que vieram após a abolição da escravatura. Então, 1888, a gente continua vivendo de uma outra forma. Né? A gente continua vivendo de uma outra forma. A grande heroína do povo aí, do povo branco, é a princesa Isabel, que de heroína não teve nada. E a gente que foi jogado sem liberdade, sem, né, sem dignidade, jogado na lama, o que foi que a gente só restou para a gente o quê? O que a gente sempre fez, lutar como Zumbi, como Dandara, como tantos outros, né, heróis nossos que não são reconhecidos nas escolas. E a gente continua lutando até os dias atuais, né? A gente continua nessa luta. A oralidade nos sustentou até os dias atuais. Porque imagine se ela não tivesse existido, a gente não teria trazido os nossos cantos, né? As nossas danças até os dias atuais, os nossos rituais religiosos. A Xambá sofreu, teve que encobrir os rituais religiosos, dançando o coco do lado de fora, enquanto Mãe Bio, né, fazia os rituais religiosos para os orixás, lá internamente na cozinha da casa. Isso tudo para sobreviver. Então nós conseguimos utilizar, né, de subterfúgios, de, né, a gente usou a oralidade, a gente usou o sincretismo religioso, a gente usou várias
outras artimanhas e outros artefatos para que a gente pudesse chegar até os dias atuais. E a gente, nos dias atuais, ainda luta como a gente luta, imaginem. Né? E olha que hoje a gente já tem uma gama de escritores. Na minha época, eu não tinha nenhuma referência de escritores negros. Eu tenho 54 anos, então eu não tinha referência de escritores negros naquela época, na época que eu estudava. Então, eu já vi ter isso na minha fase adulta, né? Quando eu já estava fazendo jornalismo. Imagine o quanto que eu perdi na minha vida de referências, né? De escritores negros e escritoras negras. E isso acontece com os nossos jovens hoje em dia. Se não são os movimentos sociais, se não são pessoas como vocês, se não é o Centro Cultural São Paulo, se não é a Euler lá com o trabalho que ele realiza e tantos outros coletivos, a nossa juventude e as nossas crianças não iam saber nunca a sua própria história, né? Vivenciar a sua própria história. Então, a gente continua vivendo ainda momentos... Eu queria acordar e perceber que não estou vivendo uma vida dessa forma, né? Eu queria acordar e perceber que a gente vive hoje uma vida menos desigual, igualitária, não sei se a gente vai ser possível ter, mas menos desigual, onde a gente encontre mais negros e negras nas universidades, né? Mais negros e negras ocupando espaços de poder, porque tá difícil, né? O preconceito e o racismo no nosso país é gigante, gigante, gigante. Eu não sei onde a gente vai parar, principalmente com esse governo que as pessoas pareciam que tinham vergonha de dizer que são racistas. Agora é moda. As pessoas não se importam mais, né, de dizer que são racistas. A polícia não se importa mais, né, de manter, né, o genocídio, né, porque ele continua, ele nunca parou, né, nunca se parou, né. Então a gente está vendo aí o genocídio do nosso povo. Sem vergonha nenhuma, o Brasil não tem vergonha de dizer o que é atualmente por conta do governo que a gente vive hoje, né? Então, até onde a gente vai? O que é que a gente vai fazer para modificar esse quadro? O que é que eu posso fazer? O que é que você, Flavinha, o que é que a gente precisa fazer para a gente modificar tudo isso, né? Para a gente mostrar para as nossas crianças, para os nossos jovens, que existem outros caminhos, né? Outros caminhos. Que não seja o caminho da marginalidade ou o caminho das drogas nas comunidades mais periféricas, onde isso impera muito mais do que o ensino verdadeiramente, que a gente deveria ter uma escola digna para que a criança pudesse ter oportunidades, né? Porque é muito difícil, né? As universidades públicas estão cheias de pessoas brancas, com dinheiro, e nós temos que galgar esse caminho por universidades pagas, tentando bolsas, não é por quê? Porque o ensino público ainda não é um ensino de qualidade que possa levar os nossos jovens para as universidades. Então, o que é que a gente poderia fazer? Vamos deixar um pouquinho para o público, o que é que a gente poderia, como a gente poderia agir para a gente modificar um pouco toda essa realidade que a gente vive? Flavinha. Bem, eu queria claro, querida. Eu queria muito agradecer a você, ao Saloma, por essa oportunidade da gente discutir esse assunto, né? O dia seguinte, o 14 de maio, não tem um ponto final. Eu acho que essa interrogação sua fica o que precisamos fazer, como mudar isso, mas é preciso mudar, né? Então, eu acho que essa é a pergunta que fica. Eu passo a bola para o meu colega Saloma também para se despedir, né, deste encontro tão importante, tão reflexivo. Muito obrigada. Ah, sim. Então, eu também quero agradecer a Marileide, agradecer a Flávia. Eu acho que às vezes nós somos assolados por dois tipos de visões. Às vezes é uma visão excessivamente otimista e às vezes é uma visão excessivamente pessimista. A pessimista é aquela que não consegue enxergar o que mudou e fica com a impressão de que as coisas são sempre iguais. A otimista é aquela que às vezes não vê as dificuldades e que o problema é do indivíduo. Então, eu buscaria um meio termo
entre as duas coisas. Então, eu pensando dessa forma, eu te diria o seguinte: olha, o recrudescimento do racismo de uma parte da sociedade brasileira, ele é proporcional aos avanços que os descendentes de africanos obtiveram nos últimos 40 anos. Quais são esses avanços? Esses avanços significa uma maior escolarização, não quer dizer que a maioria da população negra obteve uma melhor performance escolar e ingressou no ensino superior, mas significa dizer que a quantidade de pessoas negras que atualmente fazem ensino superior, que ocupam espaços em instituições acadêmicas, que ocupam espaço na iniciativa privada, que foram ou não pessoas que se beneficiaram das políticas afirmativas dos últimos 20 anos, é pelo menos uns 40% maior do que todas aquelas gerações de pessoas negras que não tiveram acesso sequer ao ensino básico. Então, é preciso olhar um pouco os números. É preciso, para chegar a essa conclusão, é claro que o pensamento nosso é elaborado a partir da nossa experiência, das nossas leituras, da nossa capacidade de apreensão da realidade. Mas é preciso ir aos números globais, aos números do país inteiro. É preciso perguntar para professoras do ensino superior, como a Flávia, como foi que ela chegou nessa posição. É preciso perguntar para as outras Flávias negras, mulheres negras, que chegaram ao cargo de professoras do ensino superior, como está sendo essa experiência? E qual é a diferença entre as experiências delas e as experiências das suas mães, que eram empregadas domésticas? É preciso perguntar também que tipo de dificuldade os intelectuais e as intelectuais negras estão enfrentando no interior dos seus departamentos. Se eles estão conseguindo obter recursos para publicação, que é uma das ferramentas intelectual, se eles estão obtendo bolsas para os seus alunos, seus orientandos ou orientandas, se as temáticas que eles orientam ou deixam de orientar são ou não importantes no interior dos seus departamentos, se enfrentam barreiras para aprovar seus projetos de pesquisa junto às instituições de financiamento de pesquisa. A nossa experiência, a nossa empiria, ela é fundamental para o nosso deslocamento, para andarmos no mundo. Mas é preciso, e hoje é disponível, há disponibilidade de informações sobre um universo que vai além do nosso território, da nossa experiência, da nossa cidade, do nosso estado. Sobretudo, quem trabalha com comunicação, quem trabalha com educação, precisa fazer o devido, atribuir o devido peso à experiência pessoal e à visão mais imediata e à construção de uma visão política mais ampla, sob risco, às vezes, de reiterarmos apenas as derrotas ou os estereótipos que a sociedade projeta sobre nós. Muito obrigado, viu, Marileide? Muito obrigado, Flavinha. Vamos seguir adiante. Eu que agradeço, agradeço a Flavinha, agradeço ao Saloma, agradeço ao Centro Cultural São Paulo por este momento que foi lindo. Espero que tenhamos contribuído com esse diálogo, né? E que todas essas dicas, né, e orientações que recebemos aqui, que a gente possa colocar em prática. E eu quero só terminar dizendo para você que está assistindo esse momento, essa ação, o que é que você também está fazendo? Pense nisso. O que é que você poderia fazer também para modificar esse quadro ou para ajudar
né, para que as pessoas possam realmente viver com dignidade, o nosso povo preto viver com dignidade. O que você está fazendo? Muito obrigada a vocês que participaram até o momento, desta ação. E até a próxima.